Apreensão de aves aqui no sertão da Paraíba, Piancó, aproximadamente 30 gaiolas, diversas espécies de pássaros. Infelizmente a cultura aqui ainda é essa, de prender os passarinhos na gaiola, como esporte, hobby, enfim. A cultura aqui ainda é de prender passarinho, infelizmente. Diversas espécies. Obviamente algumas em extinção, aves silvestres. Serão todas encaminhadas para a Polícia Ambiental, onde serão liberadas, primeiro no cativeiro, depois vão para a floresta, né? O ambiente natural deles.